Ele ganha na minha aí. Esse dono não sabe fazer nada, né? Não dá para ele fazer. Ele não é muito bom, né? Não é bom não ter problema. Não é monossexual. O bem hormônio é cura. O sistema hormonal do é cura. Então, do que ter produto, o bebê é sexy ter é cura. Então, agora por e a companhia por cheia, essa não dá por cheiro. Então, ele põe nisso é cura. Malé on me mola sur un petit intérieur sur la dollar parce que c'est pas vrai. Les formations qu'elle ni Benin ni Cameroun n'ont d'ori. Malé là nous va faire être bien à quelle heure.